Rubens de Falco é um paulista que veio ao Rio para passar 15 dias e já mora na cidade há 30 anos. Apesar dos 46 anos de profissão, o ator é humilde e reconhece que a experiência ajuda, mas que cada papel ainda é uma novidade. Cada papel ainda dá tremedeira, dá friozinho no estômago, o coração bate. Acontece tudo igual, tudo igual. O que é bom, né? O dia que não acontecer, porque parou. Há 7 anos, Rubens de Falco não trabalhava com o diretor Walter Avancini. Ele conta como surgiu o convite. Ele não falou nada de novela, eu já quero te ver. Aí um mês depois ele me chamou para... Ele me deixou na sala dele sozinho e disse, olha, personagem é esse aqui e aqui tá sinopse. Eu vou fazer um negócio lá fora, você lê. Quando você lê, eu tenho um negócio para fazer. Aí eu li a sinopse e o personagem, e quando ele entrou na sala, eu perguntei para ele, você me quer de barba ou sem barba? E assim eu tô fazendo várias de barba. O Rubens de Falco já fez mais de 30 novelas, mas em duas delas ele ficou conhecido pela maldade. Mas sabe que são sempre os melhores papéis? Porque o antagonista é sempre o que desenvolve a história, não é? Se o protagonista vai com a história acaba, não é? O antagonista não. É ele que firma a história, é ele que desanda com as coisas, né? Ele que leva as coisas adiante, em frente. Então é sempre muito bom fazer o mal. O personagem do ator em Brida, a nova novela da Rede Manchete, é um mago chamado Vargas, que promete fazer muitas maldades. Agora tenho que tomar uma providência. Agora já tenho poderes para isso. Para fazer o que ele quer, ele não precisa fazer nenhum esforço. Porque ele tem o poder na mão, ele tem o poder, ele tem a energia do mal. Entendeu? Ele passa essa energia, entendeu? Ele transmite essa energia para manipular as pessoas e lutar contra essa bruxa de quem ele já perdeu no século XIII. Para Rubens de Falco, Brida é uma excelente adaptação do livro de Paulo Coelho e tem tudo para alcançar o sucesso. Eu acho que vai ser um... bem pra cima. Vale a pena dar uma viradinha no dial e ver Brida.